Bom dia, boa tarde, boa noite, lindonas. Sejam bem-vindas ao meu canal. O meu nome é Alana Meire e sou professora de pintura em tecido. Eu vou ensinar para vocês hoje a pintar uma suculenta. Essa suculenta ela é bastante trabalhosa, então assiste até o final para vocês observarem e ver todas as novidades que a gente tem que fazer aqui nesse trabalho, tá bom? Ela é uma aula do apoiador, tá? Qualquer coisa vocês me chamam, mas o link estará na bio. Beijão e boa aula. Ah, não esqueça de compartilhar, curtir e inscrever no canal. Então, gente, os meus alunos, né, já me conhecem, sabem que eu sempre uso uma foto referência para acompanhar nas pinturas, tá? Essa pintura eu peguei no Pinterest, uma foto referência do Pinterest, e adaptei, fiz algumas adaptações, tá? Então, gente, essa é suculenta aqui. Eu não sei falar os nomes das suculentas, não. Vou ficar devendo para vocês referente a nomenclaturas de suculentas, tá? Eu vou fazer elas nos tons mais verdes. Esse daqui, ó, teve de verde, né? Teve um tom de rosa misturado. Nesse aqui, ó, eu vou fazer mais verde, tá? Então, eu vou usar o amarelo limão. Ó, o amarelo limão. O pistache. Gente, eu procurei o pistache igual condenado um dia desse. Acho que eu tava gravando aula. Estava precisando dele e não achei. Agora achei. Acho que foi na aula das toalhas. Ó, verde pistache. Vou usar um pouquinho do branco que tá aqui. Vou usar também um pouquinho do verde oliva. Estou precisando de tintas novas, de reposição de tintas novas. De verde oliva. Vou deixar aqui o verde pinheiro, caso preciso, e o musgo. Como sempre, clareador, tá? Quando eu vou fazer a suculenta, eu vou fazer uma por uma. Eu não preencho todo com clareador, não. Eu vou fazendo pétala por pétala, tá? Por isso que a suculenta ela é um pouco demorada, tá bom? Então, ó, pego o clareador, vou passar primeiro nas primeiras pétalas aqui de trás, ó. Clareador, tá? Eu vou pegar o amarelo limão, cantinho do pincel tem tinta, cantinho oposto não tem tinta. O cantinho que tem tinta, eu viro pra cima, coloco aqui na beiradinha, ó. E puxo sentido meio, tá? Ó, puxei aqui, bom? Vou vir com o verde pistache. E vou preencher agora a minha pétala, ó. Tubo aqui, esfumaço. Lado aqui contrário, esfumaço também, deixando a beirada clarinha, tá? Vou pegar um pouquinho do oliva. Meu oliva tá horrível, tá bem no finalzinho. Olha, escureço essa parte de dentro. Tiro o excesso. Ó, e puxo. Branquinho aqui no cantinho, vou pegá-lo, limpo o pincel, vou pegar branco, coloco no meio e vou dar uma puxadinha aqui pro centro, ó.
pega e vou fazer outra pétala, ó, clareador. Alana, eu não gosto de trabalhar com clareador. Eu posso deixar de usar o clareador? Pode, gente. Isso aqui é só para quem gosta mesmo de usar o clareador. Eu, particularmente, amo usar o clareador, tá? Ó, amarelo, limão na beiradinha, da mesma forma. Vou entrar aqui nessa parte com o oliva. Aqui ela é mais escura, então eu já entro com oliva, ó. Coloco e dou uma puxadinha pra cima. Atrás tem uma bem pequenininha, ó, já pego, já coloco, vou colocar com um pincel bem pequeno, que é pra fazer esse detalhe aqui, ó, tá? Já entro com pistache, tá bom, ó? Só lá no cantinho, ó, e venho com o oliva escurecendo aqui na beiradinha, ó. Por que eu não coloquei o amarelo limão? Porque ela tá lá no cantinho, ela não tá recebendo tanta luz quanto as outras, tá? Vamos fazer essa aqui lateral também, ó, clareador. Essas aqui... Ó, amarelo limão, verde pistache. Pego aqui, ó, o cantinho do pincel... Puxo pra cima, ó. Tá? Pego o oliva e dou uma escurecidinha aqui embaixo, ó. Branquinho, lateral. Vou colocar mais um pouquinho de branco aqui, ó. Que essa daqui é um pouquinho mais branca. E puxo pra dentro aqui, ó. Tá bom? Tem essa daqui agora também, que é no cantinho, ó. Clareador também. Vou pegar o limão, coloco na beiradinha. O verde pistache e preencho. Verde oliva no cantinho, tá? Branquinho na beirada, ó. Tá? Então, fiz aqui, ó, as laterais. Agora, vamos entrar aqui, ó. Lavo o pincel. Pego o pincel grande. E bora lá para as laterais. Ó, vou fazer primeiro essa daqui. Clareador. Gente, toda vez que nós vamos fazer suculenta... É sempre bom a gente observar a flor, tá? Por quê? Porque para ela dar movimento. Para ela mostrar, igual essa parte aqui, ó, da outra aqui, viu como que ela tá bem redondinha? Então, aqui, ó, isso aqui é observação, tá? Ó, passei clareador nessa daqui. Vou pegar agora o branco. Vou passar aqui, ó, cantinho do pincel, cantinho da folha. Gente, é cantinho e virado para fora. Tá? Não é cantinho virado pra dentro, não. Eu quero colocar branco pra fora. Tá bom? Vou pegar agora o verde pistache, preencho. Ó, esfumaça aqui entrando dentro do branco um pouquinho, tá? Vou pegar o verde oliva, cantinho do pincel aqui, ó. Tá? Vou passar bem aqui na beiradinha, aqui no cantinho. Tubo esfumaçando, mesclando aqui a tinta, ó.
feito isso, eu vou vir aqui no meio dela de novo, ó, e vou escurecer para baixo. Ó, passo aqui lateral. Sem colocar muita tinta, viu? Lavo o pincel. Vou pegar o branco. Sempre cantinho de pincel, eu não trabalho muito. Branco aqui, gente, é o lateral e é esse movimento aqui, ó, vai e vem. Eu não coloco aqui embaixo, eu quero fazer um movimento aqui em cima, ó. Então, eu coloco o branco só aqui em cima, tá? Lavo o pincel novamente, todas as vezes eu tô lavando o pincel. Vou pegar um pouquinho do verde oliva e vou passar só a beiradinha da folha aqui, ó. Só na beirada mesmo, ó. Tá bom? Bora fazer essa daqui, ó. Clareador. Ó, clareador, tá? Vou pegar aqui, ó, o amarelo limão, coloco na beiradinha, puxo, novamente um pouquinho de amarelo limão, vou colocar aqui, ó, na beiradinha aqui, ó. Pego verde pistache, escureço aqui em volta, ó, aqui em volta tem uma folha, uma pétala, tá? Escureço em volta, mesclo aqui, ó, e vou pegar um pouquinho do verde musgo agora, ó, cantinho do verde musgo, pego, ó, e puxo pra beirada, tá, ó. Lavo o pincel, pego o branco, coloco aqui, ó, onde que eu coloquei o amarelo limão e dou uma puxada. Aqui, ó, vou dar só uma mescladinha, gente, pra não ficar muito esse branco aqui, ó. Tá? Já vou pegar o pincel pequenininho. Agora eu pego 421 Condor, o zerinho. Vou pegar o pântano e vou dar, ó, profundidade aqui, ó. Agora é com o pincelzinho pequenininho, ó. Pra gente já fazer as separações das pétalas, tá? Ó, clareador. Ó, passo clareador. Bom, vou pegar um pouco do branco. Ó, um pouco do branco, gente, eu pego e faço esse movimento aqui, ó. Porque essa suculenta aqui, ela tá virando. Por ela tá virando, eu tô fazendo este movimento, ó. Olha o movimento, ó. De virada aqui, ó. Este movimento não é vai e vem. Eu tô pegando e tô virando pra baixo, tá? Tá? Faço o movimento que eu falei pra vocês. Vou pegar um pouco do amarelo limão e vou entrar aqui no branco, ó. Pego o verde pistache, daqui de baixo pra cima, faço este movimento, ó. Agora é o contrário, tá? Coloco aqui, ó. E subo. Deixo a beiradinha sem preencher. Limpo o pincel e vou vir com branco, tá? Só cantinho aqui, ó, de tinta. Eu tô colocando lá, gente, aqui, ó. Só cantinho de tinta. Venho aqui, ó, cantinho da minha suculenta, ó. Coloco o branco e puxo, tá? Ó. Essa daqui, ela é um tonzinho também com um pouco do musgo. Então, eu pego e coloco o musgo aqui embaixo, ó. E vou subir, tá, ó. Fazendo o mesmo processo que eu falei com vocês, ó.
tá? Pra me dar uma profundidade aqui, eu entro. Wiley, que é isso? Úrsula, boa noite, lindona. Célia, boa noite. Eu vou vir com aqui embaixo, ó, o pântano, tá? Aqui. E vou aqui também, ó. Clareador. Nota que eu vou rodando, viu? Eu vou rodando a suculenta. Ó. Vou pegar essa daqui agora, ó. Amarelo limão, cantinho do pincel. Vou vir aqui, ó, no centro. De um lado, do outro. E vou puxar aqui, ó, fazendo este movimento. Ô, gente, então bora lá de novo, ó. Pego o amarelo limão. Fenilda, boa noite. Coloco o amarelo limão aqui, ó. E vou fazer o movimento que eu ensinei pra vocês, ó. Vírgula pra baixo, ó. Tá? Agora eu venho com verde pistache e vou preenchendo aonde eu não tinha preenchido, ó. Coloco aqui. Coloco o verde pistache aqui também, ó. Puxo o lateral, tá? E vou pegar aqui, ó, de baixo pra cima e vou fazer o movimento também, ó. Tá bom? Aí aqui no meio, o movimento que eu fiz, ó, como ficou mais clarinho, não ficou? Então, lavo o pincel. Vou pegar, aqui eu tô trabalhando com os tons de oliva e os tons de musgo, tá? Vou pegar o verde oliva, coloco aqui em volta dessa pétala aqui, ó, que eu não preenchi ainda, dessa daqui. E vou puxar pra cima, ó. Gente, eu mexi no aparelho hoje. Eu tô com a impressão que eu estou falando meio assoviando. Pego o musgo. Coloco aqui, ó, cantinho do pincel, tiro aqui o excesso. Do musgo pra fora, eu faço aquele movimento que eu falei com vocês, ó. Tá? Aqui no fundo, eu vou colocar o pântano. Aí aqui, ó, é só cantinho de pincel, pouca tinta mesmo. Coloco aqui, ó, tiro excesso e venho aqui, ó, e puxo pra cima um pouquinho. Aqui é mais escuro, ó. Limpo o pincel. Pego o branco, cantinho do pincel. Aqui na beiradinha eu vou fazer uma voltinha aqui, ó. Coloco e faço uma voltinha, ó. Vai e vem, ó. Tá? E deixa eu bater o branco novamente. Excesso quando eu vejo que eu carreguei muito, tá? Bebendo água, gente, que eu falo muito, então tem que hidratar, né? Ó, clareador, tá? O clareador, gente, qualquer movimento, vai, vem, circular, qualquer movimento. Estão só preenchendo aqui. Amarelo limão, eu vou pegar aqui, ó, da pontinha da suculenta. Puxo pra baixo. Coloco aqui bem na beiradinha aqui, ó. Tá? Ó. Pego o branco. Roselane, boa noite, lindona. Cantinho de pincel novamente, ó. Vem aqui, ó. Bem na beiradinha aqui, ó. Pra me dar uma luz e separar essa dessa daqui, ó. Tá? Vou pegar agora verde pistache e vou preencher, ó. Bom, lavo o pincel. Vou pegar agora o musgo. Deixa eu bater aqui que ele tá tão duro. Ó, musgo aqui embaixo um pouquinho. Tiro o excesso, dou uma puxada, ó.
fechadinha, tá? Vou pegar o musgo novamente daqui, ó, pra cima, aqui, ó, eu faço uma voltinha, tá? Olha lá, ó, faço essa voltinha e puxo pra baixo, pra me dar uma sombra aqui embaixo, ó. Vou pegar o oliva e vou escurecer essa sombra aqui, ó, só o centro, tá? Eu não coloco aqui na beiradinha não, ó, só o centro. Lavo o pincel. Venho com branco e passo na beirada agora, ó. Branquinho na beirada também, ó. Tá? E dou uma puxadinha pro centro aqui, ó. Ó, vamos fazer essa daqui também, que tá por trás. Sempre usando o clareador, tá? Eu sempre uso o clareador. Eu vou pegar o branco, vou passar ele bem na beirada aqui, ó. E vou puxar aqui, ó, centro, tá? Pego mais um pouquinho de branco, ó. Puxo o centro. Movimento circular. Vou pegar um pouquinho do amarelo limão, coloco só aqui, ó, na beirada. Me dá uma luz aqui, ó. E venho com verde pistache, tá? Ó. Coloco verde pistache. Subo aqui, ó, escurecendo essa beiradinha aqui, ó. E venho aqui esfumaçando, entrando dentro do branco um pouquinho, ó. Vou pegar um pouco do musgo e vou passar aqui embaixo. Ato do outro. Subo aqui, ó, lateral, limpo o pincel, que eu quero pouca tinta, ó, movimento circular. Espalho aqui, ó. Tá? Vai ficar um pouquinho mais verde essa daqui. Vou pegar verde pinheiro. E escurecer mais um pouco, ó. Limpo o pincel. Dou uma puxada. Venho de novo com branco, aonde eu coloquei o branco, ó. Limpo. E dou uma puxada pra dentro, ó. Pra esfumaçar o branco entrar dentro do verde e não ficar muito branco nem marcado. Tá bom? Ó, essa daqui também faz parte. Deixa eu... Ó, clareador, tá? Ela já é mais escura, então eu já entro com verde pistache. Venho com oliva. Preencho aqui embaixo. E puxo pra fora, tá? Verde pinheiro, preencho aqui, ó, pra dar profundidade aqui embaixo. Coloco, tiro excesso e dou uma puxadinha. Essa daqui, ela é mais escura, tá? É aquelas flores, folhas, que está bem envelhecida já, sabe? Vai cair já. Clareador, que eu vou passar nas duas, que essa aqui é bem pequenininha. Essa daqui de baixo... Deixa eu ver se tá dando pra mostrar aqui. Aí. Isso. Essa daqui de baixo são outras suculentas, tá? Essa daqui, ó, é, faz parte de umas outras suculentas. Essa daqui só faz parte dessa daqui, tá? Então já preencho já com clareador essas duas. Aqui tá pequenininho, então a gente já preenche com clareador também. Ó. Vou pegar o verde pistache, vou colocar aqui, ó, de um lado. Puxo e venho com branco aqui lateral, ó.
troquei de pincel, olha. Então ele vai ficar um pouquinho mais... O branco não vai ficar tão branco, tá? Pinguinho de musgo aqui embaixo, ó. Preencho aqui, ó. Aqui, como eu já passei o clareador, eu vou entrar... Deixa eu só pegar um pouquinho aqui, ó. Colocar um musgo aqui embaixo, aqui, ó. Eu vou entrar com branco nessa parte aqui, ó. Amarelo limão aqui. Trago amarelo limão até o meio. E nas beiradinhas eu vou vir com o pistache, ó. Pego o pistache e vem encontrando com o amarelo limão. Pego o lado contrário também, ó. Coloco aqui. Subo encontrando com o amarelo limão, ó. Tá? Feito isso, eu vou pegar o oliva, cantinho do pincel. Aqui, ó. Eu vou escurecer com oliva. Musgo e vou colocar bem centro aqui, ó, o musgo, ó. Aqui é o centro dela. Feito isso, eu vou dar uma puxadinha aqui, ó. Escureço para um lado, pro outro e pro centro eu dou só uma puxadinha, ó. Então, lindonas, pelo que vocês viram, o curso, essa pintura, ela é muito grande, né? Dá muito trabalho pintar aí cada pétala da suculenta. Então, terá a segunda parte, tá? Fique atenta, não esqueça de curtir, de compartilhar, de ativar o sininho para você assistir a continuação dessa aula, que estará disponível amanhã. Aguardo vocês!